Boa tarde a todos. Vamos dar início à nossa terceira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL. Temos quórum de 3 diretores, portanto, apto a deliberar. Solicito, então, que o secretário anuncie a sequência dos itens que vamos deliberar. Será mantida a ordem normal da pauta, à exceção do item 8, que será o primeiro item. É o item de número 1, processo número 48500-00482-2012-07. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações para regulamentar a aplicação do conceito de mercado regulatório para reembolso do custo de geração de energia elétrica para o atendimento dos sistemas isolados das concessionárias de distribuição beneficiárias da conta de consumo de combustível, CCC. Relator, diretor André Pepone da Nóbrega. Na 17ª reunião pública de diretoria da ANEEL, que ocorreu em 15 de maio de 2012, foi deliberado o resultado da audiência pública número 22, instituída com vistas a acolher subsídios para definição do custo unitário da conta CCC de 2012 para rateio do custo da geração do sistema isolado. Na oportunidade, a diretoria determinou que fosse avaliada a possibilidade de aplicação do conceito definido como mercado regulatório para reembolso do custo de geração das concessionárias de distribuição de energia elétrica dos sistemas isolados beneficiários da CCC. Em atendimento a essa determinação, a SRG emitiu o Memorando 95, de 17 de maio de 2012, no qual solicitou à Procuradoria-Geral da ANEEL a emissão de parecer jurídico acerca do tema. Instada a se manifestar pela área técnica, a Procuradoria da ANEEL exarou o parecer 359, de 29 de junho, manifestando-se no sentido de que o artigo 3º da Lei 12.111 definia como base de cálculo para tal reembolso o mercado das distribuidoras, não sendo cabível, portanto, a limitação ao mercado regulatório. A medida provisória 579, também de 2012, convertida posteriormente já em 2013 na Lei 12.783, alterou, por intermédio do artigo 25, a redação do artigo 3º da Lei 12.111, determinando que, para reembolso da CCC, o custo total da geração de energia elétrica nos sistemas isolados seria obtido com base na quantidade de energia a ser considerada para atendimento ao serviço público de distribuição de energia elétrica nos sistemas isolados, limitada ao nível eficiente de perdas, conforme regulamentação da ANEEL. E diante desse novo contexto, a SRG solicitou nova análise da Procuradoria sobre a matéria. Novamente, estada a se manifestar, em 26 de setembro de 2012, a Procuradoria exarou o parecer 522, pelo qual concluiu que a ANEEL, ao regular o parágrafo 16º do artigo 3º da Lei 12.111, poderia estabelecer data posterior à publicação da medida provisória 579 para aplicação do conceito de mercado regulatório para reembolso do custo de geração das distribuidoras no sistema isolado. A Procuradoria ressalvou que a aplicação desse conceito não poderia retroagir para a data anterior à alteração legislativa. E em 2013, a aprovação do orçamento da CDE e da CCC, respectivamente, pelas resoluções homologatórias 1409 e 1491, ambas de 2013, contemplaram o reembolso de geração de sistemas isolados restrito ao nível regulatório considerado nos processos tarifários de cada concessionária, definindo que os efeitos sobre o reembolso estaria condicionado à aprovação de regulamentação específica. Pelo ofício 175, de 20 de novembro de 2013, a SRG e a SRE orientaram a Eletrobras a recalcular os reembolsos efetuados a diversos agentes de distribuição desde a competência de janeiro de 2013, usando como base o cálculo mercado de nível regulatório de perdas e que os valores reembolsados a maior fossem recuperados mediante abatimento do reembolso ainda a ser efetuados. Em 19 de dezembro de 2013, na 10ª reunião pública extraordinária, a diretoria por unanimidade decidiu aprovar a abertura da audiência pública 130, a fim de colher subsídios adicionais à definição do orçamento da CCC para 2014, e aprovar provisoriamente a prorrogação das cotas anuais da CDE de 2013 para 2014, observando o ajuste ao nível regulatório de perdas. A diretoria também fixou, em caráter provisório, os fatores de corte das perdas de energia a serem considerados no cálculo do reembolso mensal da CCC referente a concessionárias de distribuição do sistema isolado em 2014. E pelo despacho de 3 de janeiro, o diretor-geral da ANEEL concedeu efeito suspensivo ao requerimento das centrais elétricas do Pará,
Eletrobras Amazonas Energia, Eletrobras Acre, Eletrobras Rondônia e Eletrobras Roraima, em recurso interposto em face do ofício 175, conjunto SRS-RG, e de ofício também optou por suspender os efeitos do despacho 4.332, por se encontrarem presentes os requisitos ensejadores da suspensividade. Após esse episódio, a SRE emitiu a nota técnica número 94, de 27 de março, ao qual propôs a abertura de audiência pública com vistas a regulamentar a aplicação do conceito de mercado regulatório para o reembolso dos custos do custo de geração das concessionárias do sistema isolado beneficiárias da CCC e propor adequações ao novo marco regulatório introduzido pela Lei 12.783 de 2013. É o relatório e informo que a SRE vai fazer uma apresentação técnica, será o André, apresentando essa metodologia para definição, então, do que seria o mercado regulatório para o reembolso da CCC. Boa tarde. Dando sequência, então, apresentar brevemente aqui a proposta metodológica, os principais aspectos que envolvem. A gente está tratando da regulamentação da aplicação do conceito de mercado regulatório para fins de reembolso da CCC. Pode passar ao próximo. Como bem colocado, a Lei 12.783, de 2013, ela alterou a Lei 12.111, que tratava da CCC, prevendo, então, agora uma restrição do reembolso da CCC à quantidade de energia utilizada para atendimento ao serviço público de distribuição, sendo essa limitada a um nível eficiente de perdas. E isso está condicionado a uma regulamentação da ANEEL. De forma bem objetiva, o que se propõe no regulamento que hoje a ANEEL possui, que é a Resolução Normativa 427, de 2011, é a aplicação de um fator de corte, então, sobre a regra de reembolso, que era definida pela diferença entre o custo total de geração para atendimento de cada distribuidora, menos a geração total destinada a essa distribuidora, ao qual era aplicado o ACR médio. Ou seja, custo total menos o ACR médio. Usualmente era essa regra que a gente busca explicar. Bom, próximo. Então, qual é o problema que envolve então, a definição desse fator de corte? Uma leitura bem restrita e objetiva, direta da lei, poderia-se dizer que a limitação seria a excluir toda aquela energia que excede as perdas regulatórias das distribuidoras. No entanto, o que se observa, se aplicado um critério esse critério, teríamos impactos muito significativos sobre a gestão financeira dessas distribuidoras, porque ainda existe no sistema isolado, as distribuidoras ainda estão a um nível superior àquele definido nos processos de revisão, a perda regulatória. Por exemplo, aqui o caso mais gritante assim, de impacto seria a Amazonas Energia, que ela representa mais de 50% do reembolso da CCC. A aplicação de um corte integral, ou seja, não reembolsar toda aquela energia destinada ao mercado acima das perdas regulatórias, representaria um corte de 520 milhões na receita da empresa. A parcela B dessa empresa hoje é da ordem de 370 milhões. Se considerado uma comparação com a receita anual dela, esse corte representa algo em torno de 36%. Em contrapartida, a gente sabe que, de um lado, as distribuidoras sofrem um corte de receita, por outro lado, existiria uma economia da CCC. A gente está falando, então, uma aplicação de um corte integral, uma economia para a CCC anual de 652 milhões. Então, a gente percebe que o maior peso seria mesmo a Amazonas Energia, desses 652 milhões, 520 seria uma redução de receita na Amazonas Energia. Enfim, então a gente passou a explorar algumas possibilidades, aí, alternativas de regulamentação frente a esse problema, né?
Próximo, por favor. E o que guiou nossos objetivos seria assegurar a continuidade do serviço público de distribuição, tendo em vista o impacto financeiro nas concessões do sistema isolado, e, por outro lado, ainda tentar incentivar o combate às perdas elétricas na distribuição, porque o sinal hoje existente ainda não se mostra tão eficiente para uma redução de perda no sistema isolado. Em nossa análise, a gente concluiu por uma aplicação de um corte gradual do reembolso com uma transição em 4 anos. Ou seja, aquele corte integral a gente divide em 4 anos, 25% do peso desse corte a cada ano, de forma a tentar convergir o reembolso ao nível regulatório de perdas ao final desse ciclo. Também estamos propondo um reembolso adicional para as concessionárias de sistema isolado, apurado anualmente, quando identificado verificada uma redução da perda real no ano. E a questão da aplicação da proposta de regulamento, a sugestão é a aplicação a partir da publicação do regulamento da ANEEL, ou seja, sem considerar efeitos retroativos aí nesse ano ou mesmo desde a publicação da MP. Próxima. O resultado da aplicação dessa metodologia, a gente identifica uma economia anual de 163 milhões no primeiro ano, aplicação dos 25% no primeiro ano, o que ainda indica um corte de receita para Amazonas da ordem de 9%. Enfim, esse é o principal impacto, e ainda um destaque aqui na metodologia. Próximo, por favor. Na metodologia, a gente depende muito da qualidade dos dados de mercado, no caso, as perdas reais, mercado que é hoje informado no SAMP, e está previsto regra também no regulamento, para o caso de ausência de informação, dados inconsistentes, em que então o fator de perda considerado seria o mais rigoroso entre o conjunto de distribuidoras. Por isso, no slide anterior, a concessionária de Roraima também apresentava um peso significativo na perda de receita. Outro ponto de atenção que devemos ter com a aplicação dessa metodologia é o monitoramento, então, da inadimplência entre distribuidoras e geradoras, ou ainda das distribuidoras com fornecedores de combustíveis, né? Porque, de um lado, eles perdem essa receita via CCC, mas, por outro lado, continua a despesa com a geração, né? Não é direto que a gente vai perceber essa redução de perda. E também é necessário um monitoramento das condições financeiras das concessionárias dos sistemas isolados e suas implicações na prestação do serviço. Bom, em linhas gerais, era isso que eu tinha a apresentar. Obrigado. André, Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de abertura de audiência pública, que tem como escopo regulamentar o artigo 3º da Lei 12.111, parágrafo 16, que trata do conceito de nível eficiente de perdas para efeitos de repasse de CCC. A Procuradoria já havia emitido um parecer no qual destacava a necessidade de regulação da matéria, de modo que agora, no exame da abertura da audiência pública, examinou a minuta de resolução normativa sobre aspectos de legalidade. A proposta é submetida à audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427, e está em condição de ser deliberada pela diretoria. Senhores diretores, se não houver objeção, a metodologia foi explanada pela área técnica. O que ficou muito bem explicitado da apresentação técnica promovida pelo André é que a metodologia nada mais é do que criar um fator FC que visa ajustar o desembolso pago pela CCC para cada uma dessas concessionárias até o limite das perdas regulatórias, estando assim sendo atendido o comando da Lei 12.783. Ao invés de fazer isso de uma vez, conforme foi demonstrado os efeitos
na apresentação técnica, isso vai ser feito de forma gradativa, ou seja, 25% no primeiro ano, 50%, um incremento de 25%, até que daqui a 4 anos teremos o efeito integral. Então passo à leitura do dispositivo de voto. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.004082.2012, dígito 07, voto pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental entre 8 de abril a 9 de maio de 2014, com o objetivo de regulamentar a aplicação do conceito de mercado regulatório para o reembolso do custo de geração da concessionária do sistema isolado beneficiário da CCC, e propor adequações ao novo marco introduzido pela Lei 12.783 de 2013. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a auditoria decidiu pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental entre os dias 8 de abril e 9 de maio de 2014, com o objetivo de regulamentar a aplicação do conceito de mercado regulatório para o reembolso do custo de geração das concessionárias dos sistemas isolados, beneficiárias da CCC, e propor adequações no novo marco regulatório introduzido pela Lei 12.783 de 2013. Próximo item.